Porém, existem ainda lacunas no conhecimento da mente que impedem um controle absoluto sobre a mesma, o que resulta na existência de vários humanos que pensam ou agem em discordância com a vontade correta. Os instáveis. Esses humanos são submetidos a sonhos, imagens mentais que esculpem uma nova programação para as suas emoções.